Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Thank you.
Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Bom, vamos encontrar uma nova rota. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Siga em frente. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a quarta saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Calculando uma nova rota.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Siga em frente. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem.
pegar a estrada. Boa viagem! Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a quarta saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Siga em frente.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui estamos, são e salvos.
Tudo preparado. Podemos partir. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Recalculando a rota. Thank you.
Na rotatória, pegue a quarta saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita.
Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Acabou-se. Vamos lá.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino. Desfruta da viagem.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Thank you.
Siga em frente. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Acabou-se. Thank you.